porque é que entre mil e tal homens ou mil e tal livros, só 21 é que são de mulheres. Francisco, ele chama-se Francisco José Quetzal Viegas, é o nome completo dele, não sei se sabia. Quase nós costumamos dizer assim, eu nem tenho roupa para participar dessa atividade. Eu fui caprichar um pouco, professor, porque eu nem tenho. Falou de ti publicamente numa matéria grande antes. Né? Então, foi uma coisa que... Some things have got really bad.